Alô, Brasil, estamos iniciando mais um programa Marcelo Teodoro Baixa Agulha, que a moda é muito boa. Você de todo o Brasil curtindo o nosso programa, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência de todos vocês. E olha, agradecer o carinho mais uma vez do pessoal aí da internet, o pessoal das redes sociais, o pessoal do WhatsApp. O WhatsApp nosso está aparecendo no seu vídeo aí, é o 11 95042 8934. Brasil inteiro participando, e na medida do possível nós estamos mandando o alô para todos vocês aí. Hoje nós vamos mandar mais alguns alôs aqui para vocês. E hoje, como é de costume, nós precisamos fazer um rodízio, né? Não rodízio de pizza nem de carne, é um rodízio de música. É. Trazendo Teodoro e Sampaio. Bença, pai. Deixa eu abençoe, meu filho, tá bom? Bem. Beleza? Tá na camisona bonita, hein? É um óculos ajeitado. Você viu? Abraço do Teodoro. Abração do Sampaio. Ô, Sampaio. Tamo aí. Camisa do Vasco? Ô, detalhe. É, tá bonito. 63 é o quê? A idade? Não, o ano que nasceu. Vem nessa fala depois. No outro bloco. O meu óculos eu ganhei de Dia dos Pais, do Nicolas e do Lorenzo. Ah, sim. É, gostou, né? É bonito, hein? É, viu? Então já tô fazendo aqui a propaganda do que eu ganhei. Bom. Né? E antes de iniciar a cantoria, vamos dar um alô do kit completo do Teodoro Sampaio, que está vendendo muito pelo Brasil afora. É, sua câmera é essa aqui do Ed Brito, ó. É o 0800-940-0565. Isso. O Perfume Paixão Proibida e o Ponto G. Campeão de venda. O Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, afinal todos os estados do Brasil estão pedindo muito no 0800-940-0565. Ligue agora e peça o seu. Tem 40, 50 mulher bonita. Vamos fazer uma foto das mulheres lá, amor, pra mostrar, viu? Como é que elas atendem. Tem mais de 50 lá. Um abraço pra todo o pessoal que tá adquirindo aí os nossos produtos, viu? Falando em Rio Grande do Sul, eu estive lá no Rio Grande do Sul fazendo a nossa divulgação. Pessoalmente, em carne e osso, mais osso do que carne, mas nós estivemos lá. O pessoal nos recepcionou com muito carinho lá. Quero mandar um abraço pro gringo. Ô, gringo, lá do lá em Venâncio Aires, meu amigo Nil, o Bill, que são locutores lá da Vênus FM, o pessoal também da Terra FM. Um abração para todo o pessoal aí que recepcionou a gente com muito carinho. Abração para todo o pessoal do Rio Grande aí. O Vilmar, lá de Gramado, o Paulo Corólio. Paulo! Tá, vamos ver aqueles vinhos teu lá, tá bom? Um abraço para vocês lá aí. Lá tem vinho bom, hein? Lá é os vinhos é caprichado, é importado. Tem vinho de 12 reais até 45 mil dólares. Vamos dar um alô pro Schneider. Schneider, lá em Lajeado. Estrela. Secretário da Saúde. Eu dormi em Lajeado, é por isso. Ah, é? Aí nós saímos lá, fomos lá pra Estrela. Porque é tudo divisa, tudo, né? Tudo pertinho ali, né? Um abração pra eles lá. Gauchinho, ligou perguntando como é que tá a família, tá? Semana boa. Gauchinho da Viola, meu também. Michael e Lucas, a dupla. É já tava pra sair um CD deles aí, né? É, um abração pra eles, pro pessoal lá. Todo o pessoal que recepcionou a gente com tanto carinho lá, viu? Vamos cantar, cara? O que o Teodoro Sampaio canta pra nós? Minha história. A sua história, é verdade. Essa moto tá tocando muito pelo Brasil afora. Rodando demais. Do novo trabalho já, do Teodoro Sampaio, do CD Meu Piqui de Goiás. Baixa a Goiás. Segura. Que a moda é muito boa. Não ter sentimento, não ter alma e nem coração, e nem ao menos ser de carne e osso, pra nunca sentir o gosto da paixão. Um homem assim vivendo como eu, não devia nem sentir amor. Como vou dizer àquela que amo, se com esse dinheiro que ganho não posso nem lhe dar uma flor? Tenho inveja do homem que vive no meu lugar, ganhando os beijos dela, enquanto eu aqui no meu mundo vou me acabando só pensando nela. Um dia o poeta escreveu: a vida é como ela é, cada um tem o seu destino,
voa sem rumo noite afora. Somente as estrelas e a lua conhecem bem a minha história. Sabem desse amor e tudo que sinto, pois esse é o meu sublime segredo. Na vida eu só tive desengano, e na mulher que eu tanto amo não posso encostar nenhum dedo. Tenho inveja do homem que vive no meu lugar, ganhando os beijos dela, enquanto eu aqui no meu mundo vou me acabando só pensando nela. Um dia o poeta escreveu: a vida é como ela é, cada um tem o seu destino, e sozinho sigo meu caminho, sem os carinhos dessa mulher. Marcelo Teodoro, um abraço para você. Aqui é Inês Golarte, da Rádio Integração de Cachoeirinha. Estou aqui rodando sucesso aí do nosso amigo Marcelo Teodoro. Baixa agulha, que a moda é boa. Curtindo aí para você ouvir, então. Só pode ser castigo. Marcelo Teodoro, aqui no programa Top Music, Rádio Integração FM de Cachoeirinha. Aí, ó. Sucesso, meu amigo. Um abraço pra você. Obrigado pelo carinho e tudo de bom. É, Marcelo Teodoro, sucesso aqui no Top Music. É show. Um abraço pra você. Como é que é? Baixa agulha, que a moda é boa. Chegando aí pra você curtir, então. Vamos falar aqui no programa mais uma vez desse produto sensacional que a gente indica aqui para todas as pessoas que têm o tal problema do diabetes. João Geraldo. Teodoro, Brasil, estamos nós aqui de novo falando do nosso Glicoervas. Para você que tem problema de glicemia, para você que tem alteração de açúcar no sangue, sabe muito bem do que nós estamos falando. Pergunte para quem já usou. Quantas indicações nós temos, Teodoro, de pessoas que adquirem o produto e passam para seus amigos? Meu amigo, diabetes é uma doença silenciosa, perigosa, traiçoeira. Glicoervas, um produto 100% natural que você vai tomar duas vezes ao dia e vai combater o seu diabetes, vai nivelar o seu nível de glicose no sangue. Ligue agora para o 0800 724 2288. Vão ter lá as meninas e os rapazes para atender vocês com todo carinho e explicar certinho como funciona o nosso Glicoervas. E mais, tem um super presente. O lançamento novo do Teodoro Sampaio e também do Marcelo Teodoro. É isso aí, Brasil! Araguari, chegou a hora do lançamento imobiliário do ano. Torres do Bela Residencial. Este apartamento pode ser seu, você vai se surpreender. Ampla área de lazer com piscina, quiosque com churrasqueira, salão de festas e playground. Utilize o seu FGTS, é financiado pela Caixa pelo plano do governo. Com prestações a partir de R$ 480. Realização Pisolato Construtora, plantão de vendas no local. Visite o apartamento decorado. Ela é bonita, bonita até demais. Seu apelido é Piqui de Goiás. Vai de novo, vai de novo. Ela é bonita, bonita até demais. Seu apelido é Piqui de Goiás. Ela é bonita, bonita até demais. Seu apelido é Piqui de Goiás.
Quem que escreveu essa música? Essa é o Seu Baltazar da Silva. É, mas tem... Seu Odair tá junto. Ah, o Seu Odair tá junto. Tem uma parte. Tem uma beirada. O Sampaio tá animado, você viu? De novo. Tô achando bom, ele. Ele pediu de novo. Não, porque eu gosto desse refrão. Do refrão. Ele gosta do refrão. É, certo. Esse meu piqui de Goiás... Ele também já teve um piqui de Goiás. E agora, como tá pra ir lá pra Goiânia, então já estamos ajeitando o piqui. Tô sabendo. O Sampaio vai falar o telefone lá de São Paulo, né? Certo. Show. Vamos falar. Você sabe, não? É 011. Vou escutar aqui. 3223-0198. 3223-0198. Pode repetir? Lembrou? Eu já repeti, já. Então tá bom. Também tem o site do Teodoro Sampaio. Esse aqui era o antigo do Trintinário. Também tem o site do Teodoro Sampaio, teodorosampaio.com.br, né? Tem toda a história lá, tem tudo, foto. Parabéns pelo teu programa, que realmente tá muito bonito. WhatsApp, todo domingo dá 400, 500 WhatsApp, que coisa boa, viu, WhatsApp, Marcelo? WhatsApp 11 950 42 8934. Tá aparecendo aí no seu vídeo o nosso WhatsApp, que graças a Deus, arrebentando. Amigos radialistas, o pessoal pergunta como é que faz para eu gravar o vídeo e mandar o vídeo para vocês. Manda no WhatsApp da gente aí, nesse número aí. Pode gravar aí o modelinho que vocês estão assistindo aí. Ou pergunta pra gente, que a gente já instrui vocês aí também. Os amigos radialistas de todo o Brasil, viu? Grande abraço a todos vocês. Nesse telefone aí do São Paulo, 11-3223-098, você contrata o Teodoro Sampaio. Lá também tem o Marcelo Teodoro. Dá pra nós fazer dois shows lá. Você tá em dois lugares, hein? É, né? Dois programas. Nós estamos mais cedo, 10 horas da manhã. Isso. Lá na Rede Vida e agora aqui também na Rede Família. Malacacheta, um abraço pro pessoal de Malacacheta em Minas Gerais, né, Marcelo? Grande abraço a todo o pessoal. O prefeito, lá. Wilton. Ô, Wilton, um abração pra você. O pessoal que ainda tem um pouco joga cacheta mesmo. É mesmo? Eu joguei lá com eles. Ah, nós vamos jogar lá também. Tem o Tião. Passando por lá, nós vamos também. Vamos dar um carteado lá. Fim do ano, vamos estar por lá. Vamos lá. Tá bom. O meu amigo lá da Cachaça Boa, nosso abraço, viu? Lá de Minas Gerais, de Malacacheta. Um abração pro meu amigo Reizinho, lá em Bitura de Minas. Sim. Ah, bota do Reizinho aqui, ó. Bota boa. Reizinho só faz Reizinho coisa boa, é, né? Caprichado. Quando ele vai mandar uma bota, como é que ele fala? Como é que é o negócio? Uai, isso eu fiz uma bota aqui pro você, eu não sei se ficou do gosto, mas eu tô mandando via correio pro você, se você não gostar, você devolve, que nós faz outro, ué. Boa. Rizinho, um abração pra você, viu, irmão? Fica com Deus aí. Eu vou cantar uma moda agora. Eu quero que você cante uma moda. Você pode escolher qual que você quer. Pode escolher? É. Eu quero que você cante o Boteco. Aqui no Boteco. Aqui no Boteco. Aqui no Boteco é bom. Então vamos no Boteco. Para todos os botequeiros do Brasil aí. Marcelo Teodoro do CD Novo. Baixa a guia que a moda é muito boa. Dono do boteco, arranje espaço pra mais um copo. Chegou mais um vida vazia pra fazer companhia pra esse bando de louco. Liga pro locutor da rádio, fala pra ele tocar modão. Se ele não atender pedido, manda ele pro inferno e muda de estação. Nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco o filho chora e a mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se fala inflação. O papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou. Mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Você dono do boteco, arranje espaço pra mais um copo. Chegou mais um
vida vazia pra fazer companhia pra esse bando de louco. Liga pro locutor da rádio, fala pra ele tocar modão. Se ele não atender pedido, manda ele pro inferno e muda de estação. Aqui nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco o filho chora e a mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se fala inflação. O papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou, mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Aqui nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco o filho chora e a mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se fala inflação. O papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou, mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Alô galera, aqui quem fala é Paulo Milani, Rádio do FM de Formigueiro. E aqui também toca o sucesso Marcelo Teodoro, só pode ser castigo. Baixa agulha que é moda é boa, valeu! Pisolato na cidade de Patos de Minas, nós conseguimos entregar no ano de 2016 845 unidades, residencial Quebec 1 e 2, e já engatamos aqui essa nova obra, Pisolato 1 e 2, com 800 unidades. Nós somos certificados aí no PBQPH, né, Programa Brasileiro de Qualidade do Habitat, do Governo Federal, e na ISO 9001. Hoje, nessa obra nossa aqui, nós conseguimos executar 6 casas dias. Nós estamos aí com 800 unidades já todas concretadas, num período aí de 7 meses de execução. É uma forma única, então as casas saem todas iguais, não tem aquele problemática de erros de execução, de um cômodo ficar maior que o outro ou sair fora de esquadro. Nós atuamos, né, na parte de infraestrutura, pavimentação, redes de água, esgoto, saneamento básico. Então, é um empreendimento aqui que conta com aproximadamente aí 60 mil metros quadrados de pavimentação, tudo executado pela construtora. Programa Marcelo Teodoro Baixa Goiânia, que a moda é muito boa. Agora nós vamos falar de saúde, de coisa boa pra você de casa. Olha, você que tá com aquela barriguinha, aquela gordurinha localizada, você tá sofrendo aquele efeito sanfona, tome muito cuidado. A gordura amarela é muito perigosa. E nós temos o produto que é campeão de venda há 7 anos da Botânica do Brasil, o verdadeiro seca-barriga, o LA, que a Poliana vai trazer esse recado pra gente. Exato, Marcelo, exatamente. Pessoal de casa que já tá levando puxão de orelha dos médicos, na verdade. Tá sofrendo com diabetes, hipertensão, colesterol, tá lá nas alturas, minha amiga, para tudo e preste atenção nesse recado, porque ele vem para ajudar você que quer emagrecer e principalmente cuidar da sua saúde, emagrecer de uma forma saudável, 100% natural, porque esse tratamento aqui, Marcelo, não tem contraindicação, é para todas as idades, então não tem desculpa. Passa a mão no telefone e liga agora no 0800-724-2288, que eu vou aí, ó, entrego na porta da sua residência, não vou te cobrar o frete, você recebe em casa, no conforto do seu lar, um tratamento que vai funcionar, por quê? Vai inibir o seu apetite, aquela vontade desenfreada de se alimentar, vai acelerar o seu metabolismo, que passou dos 30 anos, tá mais lento, tá mais devagar, você engorda com mais facilidade. E a gente vem pra fazer você secar 6 quilos na balança e reduzir até 5 centímetros aqui, ó, na linha da sua cintura. Quer ficar fininha e com a saúde em dia? Tem que ligar agora no 0800-724-2288, que o Marcelo vai trazer promoção. Tem promoção.
promoção. Olha, saiu o CD novo do Marcelo Teodoro aqui no Boteco e também o Meu Piqui de Goiás do Teodoro e Sampaio. Você vai receber gratuitamente na sua residência. É de graça, é presente, tem que ligar agora. Comprou, ganhou, não é sorteio. Então, para o que você está fazendo e liga. 0800-724-2288. Eu vou parcelar sua compra hoje em até 6 vezes sem juros e pago o frete. Tá esperando o quê para ligar, né, Marcelo? Ligue agora. LA, o verdadeiro seca-barriga da Botânica do Brasil. Programa Marcelo Teodoro, Baixa Goiânia, que a moda é muito boa, você de todo o Brasil, participe lá no nosso WhatsApp 950-428934, viu? O pessoal participando também nas redes sociais, Marcelo com 2 L's Teodoro lá na nossa fanpage, tem bastante coisa lá pra vocês, tá bom? O único apresentador que fala com fundo musical. Você vê, né? E esse é o violão Takamine. Um abraço pro meu irmão Norton. Norton, um abração pra você, viu? Por favor, vou pegar um desse aqui pra mim, viu? Faz tempo que você tá falando. Não precisa lá no Norton. Tempo que você tá falando isso aí, viu? Quando ela queria, sempre disse não. Hoje que eu quero, ela não me quer. Tô pagando caro, comprando e paixão. Por ter machucado tanto essa mulher. Ela me amava, eu saía com outra. Usava, pagava e mandava embora. Como se elas fossem copos de papel, que depois de um chope a gente joga fora. Aonde você viu um trem apaixonado disso? Você podia regravar essa música, né? Vou arrumar um jeito de regravar ela. Você podia regravar. Colocar um arranjo diferente. Essa música gravou há muito tempo atrás. Não, eu e você nem lembrava dela. Foi 22 anos, gravou, fui receber o direito, a editora falou, você está devendo. Falei, mas eu não peguei dinheiro. Eu não pegou porque não quis dinheiro, estava aqui. Boa. Meio verdão pesado. Olha, falar mais uma vez do kit do Teodoro Sampaio, me ajuda, filho. O pessoal ligando para o 0800-940-0565. Vai adquirir o kit completo. Fala as coisas que tem, Marcelo. Ó, tem o pendrive, tem CD, tem o 6 em 1, tem DVD, tem livro. Camiseta, tem livro, tem óculos, tem baralho, tem... O que mais que tem? Bom, tem tudo, viu? Tem bastante coisa lá. Óculos, já falei, né? Se quiser comprar também... Perfume, tem os perfumes. Claro. Agora a sensação do momento é os ponto perfumes. G, seu tá vendendo bem, viu? Ponto G, paixão proibida feminina e paixão proibida masculino, viu? Aí você pode... Agora nós vamos começar a levar nos shows também. É. Quem quiser comprar o paixão proibida e o ponto G, você vai autografar o ponto G e eu com o Sampaio, nós vamos autografar o paixão proibida. É, eu quero ver. Quero ver o testinho andar no meio do povo. O testinho. Boa. Já vou ver a reclamação do João. O João fala. Tá pesado a sacola, viu, senhor? É perigoso quebrar um vidro desse e depois querer cobrar de nós. Não. Quem vai cantar agora? Agora eu vou pedir pra você cantar com o Sampaio uma moto. Ah, do Canário. Ah, do Canário. Canário. Por favor. Ficou bom, hein? É. Você pega a viola, o Sampaio também vai e canta do Canário. Vamos lá. Como é que chama essa moto? Canário Malandrinho. Aí, Canário, você é vergonha. É, regravação do Tião Carreiro e Pardinho. Isso. Né? Ficou muito boa com o Marcelo Teodoro e com o Sampainha. É terrível. Baixa a cuia que a moda é muito boa. Apesar de ser arinha.
bela mansinha. Com tamanha falsidade, um gavião da cidade roubou a riqueza minha. Sua roupa na janela, quando vejo a sua roupa, me lembro você sem ela, me lembro daquelas noites, daquelas horas tão belas. Quando o gavião sai de casa, eu saio batendo asa, vou cantar no ninho dela. Mais bela, aquela pintinha preta enfeita o corpinho dela. Aqui o Eduardo Colucci, da Rádio Máxima FM, da cidade Rondalta, Rio Grande do Sul. E aqui também toca em nossa programação 24 horas por dia. A música Marcelo Teodoro Só Pode Ser Castigo. Baixa agulha, que a moda é boa. Sleepstar, o colchão de uma vida nova. Olá, amigos. Eu tenho um grande segredo para contar para vocês. Olha, tantos anos de viagem, muitos shows pelo Brasil afora, e eu continuo com a grande disposição. Sabe por quê? Por causa do colchão Sleepstar, a maior linha de colchões terapêutico, magnético. Ele é muito bom. Sleepstar é bom de verdade para a sua saúde. Sleepstar, eu assino embaixo. O colchão da Sleepstar tem um sistema magnético com 8 terapias que melhoram a sua qualidade de vida. Insônia, problemas na coluna, artrite, artrose, cãibras, dormência nas pernas. Chega disso! Ligue agora e escolha um modelo ideal para você. O colchão de uma vida nova. Estamos aqui mais uma vez para falar desse produto sensacional, ômega 3 da Neoplant. E o meu amigo Cezinha vai falar para todo o Brasil agora desse produto sensacional. Ô, Cezinha, Dandoro, com muito prazer. A gente fala... Enquanto você vai dar o recado, vai dando o recado aí que eu vou tomar Toma o seu, tá na hora. Toma um cedo e uma noite. Perfeitamente. E você também que está em casa assistindo, você precisa ter às suas mãos o Super Ômega 3. Por quê? Ele é um suplemento, um complemento alimentar. As vitaminas, energias, sais minerais que o nosso organismo precisa para um bom funcionamento estão aqui, ó, no Super Ômega 3 da Neoplant. Ele é um produto extraído dos peixes de águas frias e profundas. Por isso, ele tem a função de te dar mais disposição. Outra coisa importante também no Super Ômega 3 é que ele é um faxineiro do sangue. Ele desobstrui as veias, fazendo com que o sangue circule por todo o seu corpo. Isso vai prevenir problemas de infarto do miocárdio, AVC, problemas de má circulação geral, formigamento nos pés, nas mãos, cãibras, dormências. Enfim, ele te ajuda a ter qualidade de vida. E é tão fácil você ter às suas mãos o Super Ômega 3 da Neoplant. Pega o telefone e liga 0800 025 7611. E eu preparei hoje,
Teodoro, uma super promoção. Quem ligar agora dizendo que está assistindo o programa e adquirir o kit completo da Neoplant, vai pagar em até 6 vezes no cartão de crédito. Tem outras formas de pagamento também que você pode combinar com as nossas atendentes. Nós vamos mandar para você junto esses 2 CDs maravilhosos. O novo CD do Teodoro Sampaio e o novo CD do Marcelo Teodoro. E você recebe sem pagar o frete. Ligue agora, 0800 025 7611. Se é da Neoplant, a gente garante. 0800 025 7611. 11. Ligue agora. Companheirada, eu aqui estou de novo. Foi a saudade quem me obrigou a voltar. Quem foi criado pelos braços desse povo, em outros cantos nunca pode acostumar. Vocês bem sabem a razão que eu fui embora. Até jurei de nunca mais voltar aqui. Pois a mulher que eu mais amei com outro mora. Só Deus quem sabe quanta dor eu já senti. Mar Bajanada, tá sertaneja no CD, pura. Tá no CD do Piqui. Do Dito Civiere. Tá no CD Zalo. Do Piqui Zala. E tá também no DVD dos 30 anos, não tá essa? Tá. Tá. É com o Zalo. Tá. DVD dos 30 anos. Isso, é. Saudoso Zalo. Isso. É. Essa é a original, o Ziri Zalo, né? Original é. É, né? E... A, como é que fala? A pira é nós. Boa. Mas o Zalo participou, que na verdade é o seguinte, por que que o Zalo participou do DVD dos 30 anos do Teodoro Sampaio? Porque o Zalo influenciou muito musicalmente o Teodoro. O vovô Lazinho gostava muito de ouvir Zili Zalo. Em 1958, nós fomos assistir o Zili Zalo num circo em Santa Cecília do Pavão, Paraná. Nós fomos em cima de um caminhão e era tempo de seca. Quando nós chegamos lá, nosso cabelo parecia o Birubiru, parecia vermelho. Quando você falou 1958, eu achei que ia cantar aquela moda. 1953, assim, eu falei, vai começar essa moda. É, como é que é essa música? É Jardineiro do Adeus. Jardineiro do Adeus. É, também eu gravei com o gravou também. Mas não me peço, mas não me peço que eu não lembro ela. Em 1953, às 5 da tarde, de um dia qualquer, eu só lembro, deixei minha terra em busca de sonho, mas não por despeito de alguma mulher. Aí, tá vendo? O bom de dupla é o seguinte, é que um lembra o outro e vai dando as dicas, né? Justo. O começo da... Não, eu quando começo da, vez do eu verso. Às vezes eu não lembro a moda, eu ponho o Sampaio na frente, da boca dele eu canto. Vai no Buga Buga. Ah, não, é Buga Buga. Quando ele encosta de mim no jogo, como é que é aquela do Chico Amado? Gente, agora eu vou falar pra vocês da Evomel Bilife. Atenção, muita gente, o país aí passando por um momento difícil, né? Um momento de crise econômica, muitos desempregados. E aí surgiu uma grande oportunidade para você ser consultor ou consultora da Evomel Bilife. Todo mundo está falando dessa crise, são acho que quase 14 milhões de pessoas desempregadas, mas a Evomel Bilife quer dar uma oportunidade para você. Uma empresa que tem mais de 20 anos no mercado, uma linha completa de produtos que vai desde suplementos, perfumaria, cosméticos e o melhor de tudo, todos os produtos são 100% naturais. Então saia já da crise, seja um consultor ou consultora da Evomel Bilife. Você pode entrar em contato pelo site que está aparecendo no seu vídeo, evomelbilife.com, ou através do telefone que também está aí no seu vídeo, 43-3262-2562. Adquira já o seu kit de negócio, esse que eu vou mostrar para você, e comece a ganhar dinheiro com a Evomel Bilife. Você vai receber esse kit de negócio e vai sair com o catálogo, com as fragrâncias dos perfumes, para você já ser uma consultora ou consultora da Evomel. Um abraço pro meu amigo Evódio, a todos os seus colaboradores, a toda a sua equipe de venda aí, a todas as consultoras e consultores do Brasil que estão aí trabalhando com a Evomel Bilife. Grande empresário, Evódio. Bom, boa gente boa. Muito trabalhador. Ele teve numa feira lá em São Paulo, agora soltou pro Brasil afora, viu? É. Tá bem acompanhado, hein? E ele gosta de dirigir ônibus, sabia, né? Ele? Ele gosta de dirigir. Vamos levar ele a uma viagem? É, ele gosta. Mas ele correu só a 60, viu? Que
Que moda nós vamos trazer do Teodoro Sampaio agora? Vamos cantar nós dois. Vamos cantar, eu quero que nós vamos cantar uma moda. Cantar você. Nós? Você cantou com o Sampaio, agora canta comigo. Então, opa, vamos lá. O beijo do adeus? É, o beijo apaixonado. Ei. Quando canta no show, chega a arrepiar o pelo do subaco do povo. A moda é muito boa. Segura que a moda é muito boa. O Teodoro e o Marcelo Teodoro, que ficou tudo em casa, né? É que, tipo assim, eu separei a dupla, né? Cantei uma com o Sampaio, cantei uma com o Teodoro. Justo. Baixa agulha que a moda é muito boa. Todas minhas coisas porque não lhe servem. Arrume tudo numa caixa que eu vou buscar. À noite vou bater na porta com muita tristeza. Você vai rever a quem não consegue amar. Prefiro aparecer à noite pra esconder meu rosto, cansado por esta saudade que me fez sentir. E ainda quero lhe pedir com muita esperança, junto com as coisas quero por lembrança, o beijo do adeus pra depois sumir. Se acaso perceber em mim um cheiro de bebida, compreenda, precisei coragem pra rever você. Não pense que sou um boêmio, pois não sou ainda. Mas hoje, para não chorar, tive que beber. Prefiro aparecer à noite pra esconder meu rosto, cansado por esta saudade que me fez sentir. Ainda quero lhe pedir com muita esperança, junto com as coisas quero por lembrança, o beijo do adeus pra depois sumir. Amigo Marcelo Teodoro, aqui quem fala é Altemir Sangalete, Cowboy Zanga, direto da Rádio Vida Nova FM de Canarana, no Mato Grosso. Aqui na nossa rádio, a sua moda só pode ser castigo, está entre as mais tocadas da programação. Então, um grande abraço para você, Marcelo Teodoro, e abaixa a agulha, que a moda é boa. Agora nós vamos falar de saúde, de coisa boa pra você de casa. Olha, você que tá com aquela barriguinha, aquela gordurinha localizada, você tá sofrendo aquele efeito sanfona, tome muito cuidado. A gordura amarela é muito perigosa. E nós temos o produto que é campeão de venda há 7 anos da Botânica do Brasil, o verdadeiro seca-barriga, o LA, que a Poliana vai trazer esse recado pra gente. Exato, Marcelo, exatamente. Pessoal de casa que já tá levando puxão de orelha dos médicos, não é verdade? Tá sofrendo com diabetes, hipertensão, colesterol tá lá nas alturas, minha amiga, para tudo e preste atenção nesse recado, porque ele vem para ajudar você que quer emagrecer e principalmente cuidar da sua saúde, emagrecer de uma forma saudável, 100% natural, porque esse tratamento aqui, Marcelo, não tem contraindicação, é para todas as idades, então não tem desculpa. Passa a mão no telefone e liga agora no 0800-724-2288, que eu vou aí, ó, entrego na porta da sua residência, não vou te cobrar o frete, você recebe em casa, no conforto do seu lar, um tratamento que vai funcionar, por quê? Vai inibir o seu apetite, aquela vontade
vontade desenfreada de se alimentar? Vai acelerar o seu metabolismo, que passou dos 30 anos, tá mais lento, tá mais devagar, você engorda com mais facilidade. E a gente vem pra fazer você secar 6 quilos na balança e reduzir até 5 centímetros aqui, ó, na linha da sua cintura. Quer ficar fininha e com a saúde em dia? É, tem que ligar agora. Tem que ligar agora no 0800-724-2288, que o Marcelo vai trazer promoção. Tem promoção, olha, saiu o CD novo do Marcelo Teodoro aqui no Boteco e também o Meu Piqui de Goiás do Teodoro e Sampaio, você vai receber gratuitamente na sua residência. É de graça, é presente, tem que ligar agora. Comprou, ganhou, não é sorteio, então para o que você tá fazendo e liga. 0800-724-2288, eu vou parcelar sua compra hoje em até 6 vezes sem juros e pago o frete. Tá esperando o que pra ligar, né, Marcelo? Ligue agora, LA, o verdadeiro seca-barriga da Botânica do Brasil. É coisa boa! Programa Marcelo Teodoro Baixagoia, que a moda é muito boa. Vou mandar um abraço aqui pro pessoal lá da Rádio Difusora MFM, lá de Barras, no Piauí. Mandaram aqui até uma cartinha aqui, o meu amigo Acioli da Silva, né? Ele é o radialista lá, Canabrava, é o diretor de programação. Mandou aqui pedindo material pra gente, pra fazer a divulgação nossa lá para todos os ouvintes. Obrigado, já mandamos pra você aí, ó. Abração, Acioli da Silva Canabrava, pediu o material pra rodar lá o Teodoro Sampaio, tá rodando bastante lá o Teodoro Sampaio. O Marcelo Teodoro, lá no estado do Piauí. Amigos do Piauí, nosso abraço a todos os radialistas de todo o Brasil, mas em especial a esse pessoal lá do Piauí. É isso. E que música que você falou que tá rodando bastante do CD do Piqui de Goiás? Porque tá meio regionalizado. Tem um lugar que toca uma, tem outro que toca outra, né? É. Beijando a Boca do Copo, uma música apaixonada muito que tá boa. Rodando boa. Viu? Vamos cantar, cara? Chega. Segura que a moda é boa. Então baixa a guia que a moda é boa. Ei, Savaio! Ajuda nós, Savaio! Garçom, me traga mais uma cerveja, porque hoje com certeza quero me embriagar. Pra afogar a minha mágoa, meu despeito, uma dor dentro do peito que machuca sem parar. Não me julgue como um pobre coitado, porque eu fui o culpado por estar sofrendo assim. Cometi um grande erro, maltratei amor que eu jurei pra ser feliz até o fim. De vergonha não te peço pra voltar, outra chance te pedir sei que não posso. Pra acabar com a solidão eu me conforto, namorando com a bebida e beijando a boca do copo. De vergonha não te peço pra voltar, outra chance te pedir sei que não posso. Pra acabar com a solidão eu me conforto, namorando com a bebida e beijando a boca do copo. Garçom, me traga mais uma cerveja, porque hoje com certeza quero me embriagar. Pra afogar a minha mágoa, meu despeito, uma dor dentro do peito que machuca sem parar. Não me julgue como um pobre coitado, porque eu fui o culpado por estar sofrendo assim. Cometi um grande erro, maltratei o amor que eu jurei pra ser feliz até o fim. De vergonha não te peço pra voltar, outra chance te pedir sei que não posso. Pra acabar com a solidão eu me conforto, namorando com a bebida e beijando a boca do copo. De vergonha não te peço pra voltar, outra chance te pedir sei que não posso.
beijando a boca do copo. Olá, amigos, aqui é o Celso Luiz. Aqui é o Jonathan. Nós estamos aqui no programa Domingo Alegre na Rádio Independência, em Cascavel, Paraná. E aqui também toca Marcelo Teodoro, Jonathan. Só pode ser castigo. Baixa a agulha que a moda é boa. Garçom, por favor, mesa pra dois. Vamos falar aqui no programa mais uma vez desse produto sensacional que a gente indica aqui para todas as pessoas que têm o tal problema do diabetes. João Geraldo. Teodoro, Brasil, estamos nós aqui de novo falando do nosso Glicoervas. Para você que tem problema de glicemia, para você que tem alteração de açúcar no sangue, sabe muito bem do que nós estamos falando. Pergunte para quem já usou, quantas indicações nós temos, Teodoro, de pessoas que adquirem o produto e passam para seus amigos. Meu amigo, diabetes é uma doença silenciosa, perigosa, traiçoeira. Glicoervas, um produto 100% natural que você vai tomar duas vezes ao dia e vai combater o seu diabetes, vai nivelar o seu nível de glicose no sangue. Ligue agora para o 0800-724-2288. Vão ter lá as meninas e os rapazes para atender vocês com todo carinho e explicar certinho como funciona o nosso Glicoervas. E mais, tem um super presente. O lançamento novo do Teodoro Sampaio e também do Marcelo Teodoro. É isso aí, Brasil! Marcelo Teodoro. Tem que ver que judieira que ela faz comigo. Tem que ver que judieira que ela me faz. Leve este grande show para a sua festa. Me perdoa, eu não tô te enganando. Ligue 11-3223-0198. Marcelo Teodoro. Araguari, chegou a hora do lançamento imobiliário do ano. Torres do Bela Residencial. Este apartamento pode ser seu, você vai se surpreender. Ampla área de lazer com piscina, quiosque com churrasqueira, salão de festas e playground. Utilize o seu FGTS, é financiado pela Caixa pelo plano do governo. Com prestações a partir de R$ 480. Realização Bisolato Construtora, plantão de vendas no local. Visite o apartamento decorado. Travessei. Alô, Brasil! Você que está participando do nosso WhatsApp, 11 950428934. Gente, eu peço para vocês um pouquinho de paciência, que a gente fala aqui o nome de vocês, mas demora um pouquinho, porque os programas são gravados. Como tá ali no Facebook, nós estamos transmitindo ao vivo a gravação, então é gravado ao vivo, entendeu como é que é? Aproveitando aqui, vamos mandar um abraço então para o pessoal do WhatsApp aqui. O Gabriel, o Alessio, o Alessandro, a Vera, o Ageu, a Tereza, o João, a Giovanni, o Leandro lá de Criciúma, Santa Catarina, o Eli de Jussara, Goiás, o Carlos Roberto de Mineiros, também de Goiás, o José Newton, construtor lá em Araguaína, no Tocantins, o Gustavo Júnior, de Pimenta Bueno, Rondônia, a Aguinalda, conhecida como Guida, lá em Icaraí, de Minas, Minas Gerais, Andréia e Zélia, de Canela, no Rio Grande do Sul, Raquel e Dani, de Ipiranga, no Paraná, o Cristiano de Campo Largo, Paraná, o Cleones lá de Sergipe, a Marcilene de Brasil Novo no Pará, o Matheus de Montenegro, Rondônia, tá pedindo a música Tem que ver que judieira, vamos cantar pra você daqui um dia aí, tá? A Wildemar Andrade de Buriti no Piauí, a Maria de Cruzeiro do Sul do Acre, o Valber Cavalcante de Santana do Araguaia do Pará, a Vitório Geraldo Márcio Irene de Curvelo, Minas Gerais, o Vander e sua mãe, Dona Anísia de Pavão, Minas Gerais, Miguel Bonfim de Macarani, na Bahia, o Tony Rosa de Bocaiúva, Minas Gerais, a Leandra de Ananás, tá me devendo, Tocantins, Sandra de São José do Rio Preto, São Paulo, beijo pra todo mundo. Tem uma novidade hoje no teu programa. É. Todas as pessoas que ligar agora pra adquirir o colchão Sleepstar, o pessoal do Sleepstar vai dar de presente o álbum do Teodoro Sampaio. O álbum. Álbum com 5 CD e o DVD. Álbum. Tá? O Sleepstar é o nosso colchão. Fechando o negócio, adquirindo o colchão do Sleepstar, vai levar o álbum. O álbum. 6 em 1. Tá bom? 6 em 1. Avisar, porque a produção do colchão mandou avisar, estão pedindo muito. É. Oh, tem aquele álbum do Teodoro Sampaio? Tá... Tem o Albão e o Albinho. Ajudo. Falar uma verdade. É. Liguei, conversei com o Fábio Falcão,
lá de Goiânia, sobre as modas do seu disco, do Teodoro Sampaio. Como é que chama aquela moda que fazem que quando... Até na carteira dele a mulher vai revistar? Doente apaixonado. É, essa moda. Do meu amigo João Gustavo e do Carlos. Olha que moda boa, hein? Vamos lá? Segura. Baixa a goia. Lá no botequim, com meus amigos já não posso mais. É só eu colocar o pé pra fora, não dá meia hora, ela vem atrás. Fica mexendo na minha carteira, bisbilhotando no meu celular. Tudo que faço ela desconfia, até minha sombra quer investigar. Apaixonada, eu sou do tipo tranqueira demais. Ela conserta minha vida errada, tem amor de sobra e não sabe o que faz. Esse ciúme é um pé no saco, mas mesmo assim não deixo de te amar. Se eu perder o amor dessa louca, não vou achar outra pra me aguentar. Beber cachaça lá no botequim, com meus amigos já não posso mais. É só eu colocar o pé pra fora, não dá meia hora, ela vem atrás. Fica mexendo na minha carteira, bisbilhotando no meu celular. Tudo que faço ela desconfia, até minha sombra quer investigar. Apaixonada, eu sou do tipo tranqueira demais. Ela conserta minha vida errada, tem amor de sobra e não sabe o que faz. Esse ciúme é um pé no saco, mas mesmo assim não deixo de te amar. Se eu perder o amor dessa louca, não vou achar outra pra me aguentar. Se eu perder o amor dessa louca, não vou achar outra pra me aguentar. Sleepstar, o colchão de uma vida nova. Olá, amigos. Eu tenho um grande segredo para contar para vocês. Olha, tantos anos de viagem, muitos shows pelo Brasil afora, e eu continuo com a grande disposição. Sabe por quê? Por causa do colchão Sleepstar, a maior linha de colchões terapêutico, magnético. Ele é muito bom. Sleepstar é bom de verdade para a sua saúde. Sleepstar, eu assino embaixo. O colchão da Sleepstar tem um sistema magnético com 8 terapias que melhoram a sua qualidade de vida. Insônia, problemas na coluna, artrite, artrose, cãibras, dormência nas pernas. Chega disso! Ligue agora e escolha um modelo ideal para você. O colchão de uma vida nova. Estamos aqui mais uma vez para falar desse produto sensacional, ômega 3 da Neoplant. E o meu amigo Cezinha vai falar para todo o Brasil agora desse produto sensacional. Ô, Cezinha, Teodoro, com muito prazer. A gente fala... Enquanto você vai dar o recado, vai dando o recado aí que eu vou tomar um meu. Toma o seu, tá na hora. Toma um cedo e uma noite. Perfeitamente. E você também que está em casa assistindo, você precisa ter às suas mãos o Super Ômega 3. Por quê? Ele é um suplemento, um complemento alimentar. As vitaminas, energias, sais minerais que o nosso organismo precisa para um bom funcionamento estão aqui, ó, no Super Ômega 3 da Neoplant. Ele é um produto extraído dos peixes de águas frias e profundas. Por isso, ele tem a função de te dar mais disposição.
Outra coisa importante também no Super Ômega 3 é que ele é um faxineiro do sangue. Ele desobstrui as veias, fazendo com que o sangue circule por todo o seu corpo. Isso vai prevenir problemas de infarto do miocárdio, AVC, problemas de má circulação geral, formigamento nos pés, nas mãos, câimbras, dormências. Enfim, ele te ajuda a ter qualidade de vida. E é tão fácil você ter às suas mãos o Super Ômega 3 da Neoplant. Pega o telefone e liga 0800 025 7611. E eu preparei hoje, Teodoro, uma super promoção. Quem ligar agora dizendo que está assistindo o programa e adquirir o kit completo da Neoplant, vai pagar em até 6 vezes no cartão de crédito. Tem outras formas de pagamento também que você pode combinar com as nossas atendentes. Nós vamos mandar para você junto esses 2 CDs maravilhosos. O novo CD do Teodoro Sampaio e o novo CD do Marcelo Teodoro. E você recebe sem pagar o frete. Ligue agora, 0800 025 7611. Se é da Neoplant, a gente garante. 0800 025 7611. 11. Ligue agora. O que é bom durar pouco é demais, logo enjoa. Acabou o programa, nós estamos... Hoje vocês não estão vendo o nosso cabelo, porque nós deitamos o cabelo. Vamos deitar o cabelo agora, né? Estamos aqui com o chapéu esse da Eldorado Company. Esse é o chapéu 30 anos do Isso, Eldorado Company, todo o pessoal lá. Assistindo o nosso programa, curtindo. Um abraço pra eles lá, um abração pra todo Elisângela, o pessoal. Elisângela, Adriano, todo mundo pessoal, lá. Né? Um abraço. E o chapéuzão tá aqui. Mano, um chapéu. Eu quero aquele chapéu de rodeio, aquele maiorzão. Eu vou buscar lá. Tem também? Tem lá. Eu vou buscar lá. Bom, em qualidade de chapéu que precisar, tem lá. Certo? O Perereco, dá um abraço pra ele. Pegegueco, um abração pro Pegegueco. Um abração pro João da Botânica também. O João da Botânica é o homem que tem o Glicoervas. Glicoervas. Que realmente deixa nivelado a glicemia da pessoa. Isso. O cara que tem diabetes é com o João mesmo. Ele tem o produto certinho pra você. Só ligar agora. Então, tá bom. Sampaio, muito obrigado pela sua participação. Opa, obrigado pelo carinho. Aí. Obrigado por você abrilhantar o nosso programa foi bom, aqui. Foi bom. Entendeu? Você está animado legal. Hoje. Eu obrigado. Gostei demais da sua obrigado. Participação essa, hoje. Essa declamação é muito boa. Boa, boa. Um abraço do Teodoro. Um abração do Sampaio a todos vocês. Obrigado, Marcelo. Um abração. E olha, lembrando para contratar o show do Teodoro e Sampaio, do Marcelo Teodoro, 11-3223-0198. O programa acabou, nós estamos indo embora. Vamos cantar o Tchau Amor aí. Faz o Tchau Amor aí. Não sei se você vai fazer em Fá, em Sol. Esse é o nosso abraço, gente! Fique com Deus! Não fique aborrecida. Amanhã eu vou embora. Vou sair de tua vida. Esse é o nosso último encontro. Não fique aborrecida. Amanhã eu vou embora. Vou sair de tua vida. Tchau, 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 amor. Vou embora, mas te levo no pensamento por onde for. Tchau, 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 amor. Vou embora, mas te levo no pensamento por onde for. Tchau, Brasil! Bom também.